Poderosa campanha Restituição de Deus. 7 dias onde Deus irá restituir tudo aquilo que foi roubado em sua vida. Participe deste grande mover de Deus e viva tudo aquilo que Deus tem preparado para você. Do dia 25 ao dia 1º de outubro, às 21 horas e 30 minutos. Você não pode perder.